Ué, tá vendo assim, velho? Tá daquele ponto que tá ali. E a toca tá E tendo. ó, aquele ponto. Ele vamos ver o laborão que ficou. Tá velhão que ele foi. Tu vai ficar aqui. Esperando eu. O outro vai ser meu boba, vai vir dali atrás, tá vendo? Fica atento. Quando eu tiver na bela telefone. Você pega no telefone. Corre, então toque no grande. No Maché, E ó, tu vai ver com o seu bom telefone. E babulas dali, tá vendo? Logo naquela outra esquina. Eu vou estar lá esperando o Madio para lá atrasar um pouco, tá vendo? Atrasar um pouco. Depois tu vai naquela outra esquina, tira todos os kits, toda a roupa guardada num lugar. Ele não tem que acontecer, tá vendo? Mas, ué, você não pode me fatigar esse mambo, mas ué. não vou te fatigar, tô pronto para fazer levantamento de esquerda, também quero jabá, ué. Muito Tá, tá, abafado esse mambo. mas é. Não tá mesmo bom de piolho, chefe. Você sabe Misha como é já que caiu é? na conta, todos os mambo. Tá com mambo, tá com a câmera é boa, é, todos que tiver. Ela é muito bem. Vai estar absurdo. Desce mambo aí. Desce mambo aí. Checa, solo, eu não vi um puto aqui a passar a correr. Força aí, vai. Força aí, ué.